simplesmente a... Pô, aí sim, hein? O que é isso? Sorvete saudável. Álvaro Richard mandou R$5. Fala, Xandão, tu mandando esse superchat pra ajudar no tratamento da calvície. Tamo junto. Mel e leite em pó, zero lactose. Ficou igualzinho o sorvete mesmo. C cedilha. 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 Nossa, tá bom pra caramba isso aqui, ô louco. C cedilha. Sorvete saudável, rapaziada. Vai tomando. C cedilha. C cedilha. Peraí. C cedilha. Nossa, que tá bom demais. C cedilha. C cedilha. C cedilha. C cedilha. C cedilha. Ó. Mandou R$5. C cedilha. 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 Que delícia tomar um sorvete. Sabendo que meus pés começam a ser incríveis. C cedilha. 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 Isso aqui é muito gostoso, pô. C cedilha. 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 Já tomaram sorvete saudável, rapaziada? C cedilha. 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 Aí você só bateu no liquidificador e virou isso aqui? C cedilha. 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 Os caras falando, mano, vocês são ridículos. C cedilha. Vocês são ridículos. C cedilha. C cedilha. Alguém fez sorvete pra vocês aí? C cedilha. C cedilha. C cedilha. C cedilha. C cedilha. Cala a boca, Elias. Olha essa foto sua de Beto, irmão. C cedilha. Quer falar que eu sou manso? C cedilha. C cedilha. C cedilha. C cedilha. C cedilha. Só fala isso porque não tem mulher, exatamente. Fica aqui reclamando que as bruxinhas pra eles de gato sapato. C cedilha. C cedilha. C cedilha. C cedilha. C cedilha. Como que faz? C cedilha. C cedilha. Como que é? Morango congelado. C cedilha. C cedilha. Leite em pó, zero lactose. C cedilha. C cedilha. C cedilha. Iogurte de morango, zero lactose. Tudo zero. Saudável. Zero açúcar, zero lactose. É isso. C cedilha. Bate no liquidador, fica igualzinho o sorvete. Tudo azul, a quantidade que quiser, põe. É. Aí você coloca a quantidade que você quiser. Mandou R$5. Olha esse cara, irmão. Você acha que ele é meu? É o dia inteiro. É o dia inteiro. Não é nada. Isso que é o duro. Se ele falasse alguma coisa ainda... Você é louco, Xandão. Isso tá mais pra filme da Disney. Tá com convulsão. Deus da guerra. Concordo, irmão. Afara o Cleitinho. Xandão beta, Xandão beta, Xandão beta. Não mandou R$5. Oi, Xandinho. Você tá bem? Ah, ah, te pego de jeito, te jogo na cama e te meto a banana, que cara você faz? Se gritar é beta, se não gritar é manso e bate pupunha aí. Olha isso, o cara falando essas coisas, irmão.
Deus abençoe, o Super mandou R$5. Super tem um amigo madrelo ferrado, ele não quer entrar na academia. Estava incentivando ele, Super pode seguir ele no Insta, o arroba dele, arroba Arthur _ XTKS. Obrigado, acho que ele vai entrar na academia depois. Tamo junto, manda dobro de campeão. Sorvetinho de beta. Muito bom, pra Leandro dar um pump. Santos mandou R$5. Eu sudoeste assisto a gameplay desse jogo lixo só porque é sua live. Eu odeio esse jogo de beta por... No dia eu fio o ar no Reino 3. Esses jogos não passam de um delírio coletivo. Tu vai assistir o filme... Nossa, Corina. Agora sim, irmão. É depois de um sorvete desse, eu... Let's go! Boom, bang, you talking no blank. I'm dedicated until I die. I'm on my...